A gente continua agora falando sobre a manifestação dos trabalhadores do transporte coletivo. A Aline Aragão está no local, fez uma entrada ao vivo agora há pouco e agora ela volta mostrando e trazendo mais informações para a gente. Aline, agora há pouco você mostrou uma negociação, uma conversa dos trabalhadores com o diretor operacional da empresa. A que pé está essa negociação? Você já sabe? É com você. Isso mesmo, Tamires. Os rodoviários continuam mobilizados, não houve negociação até agora. Eu vou conversar com o Carlos Alberto, que saiu de lá para falar com a gente. Ele me disse aqui que não entraram em acordo nessa reunião que acontece nesse momento. Lembrando que eles estão reivindicando o adicional de R$ 370,00 que o motorista recebe para substituir o cobrador. Essa é a situação. Exatamente. Estamos aí trabalhando com dificuldade, que não é fácil você dirigir e cobrar. E ainda não recebe. Além da situação de você dirigir e cobrar, que já é um risco, você não recebe os valores, que aí você trabalha estressado. Aí quer dizer, não presta um bom serviço. O que foi proposto nessa reunião e o que vocês decidiram? Ele propôs a gente aguardar ainda até sábado para poder efetuar esse pagamento. Sem garantia, né? Espera até sábado sem garantia para poder efetuar esse pagamento. Então nós decidimos Não. Nós trabalharemos desde quando coloca o cobrador. Com o cobrador nós trabalhamos, já que não estamos recebendo a gratificação, com o cobrador nós trabalhamos. Enquanto isso, vocês seguem mobilizados aqui? Seguimos parados aqui, aguardando o dono. Diz que às 8 horas ele está chegando aqui e nós vamos aguardar. Até lá, estamos aqui de braço cruzado. Carlos, você pode citar para a gente algumas linhas que ficam afetadas com essa mobilização? Posso sim. A linha 607... 08, 101, 102, 603, 602, 702, 202, 051. Quantos ônibus, pelo menos, parados? Rapaz, tem uns 50 motoristas aí parados. Então são 50 ônibus parados também. Muito obrigada pelas informações e pela participação. Boa sorte para vocês. A gente segue acompanhando essa mobilização. Tamires aqui, como ele falou, seguem mobilizados até a chegada do proprietário da empresa para ver se tem uma nova negociação, porque o que foi proposto pelo gerente operacional era que eles voltassem ao trabalho. A gente tem imagens agora, mais uma vez, do interior da empresa, já que os portões foram abertos aqui. A proposta foi para que eles retornassem ao trabalho e que esse valor seria depositado no sábado. Eles se recusam a voltar, se caso não tenha ou cobrador ou que o valor seja realmente pago já imediatamente. A gente também falou com a empresa, o CETRANSP, né, o Sindicato das Empresas de Transporte aqui de Aracaju, e a informação é que essa paralisação não impactou o sistema, pelo menos até agora. Porém, eu volto a dizer que da TV até aqui passamos por alguns pontos de ônibus e todos estavam lotados, tá, Tamires? Essa é a informação, a gente segue aqui acompanhando então a mobilização desses trabalhadores. Obrigada, Aline Aragão. Imagens ao vivo agora do nosso repórter cinematográfico Sérgio Ferreira. Manhã bastante tensa, aí os trabalhadores requisitando aí o valor de aproximadamente R$ 370. E a gente continua acompanhando a nossa repórter Aline Aragão lá no local, acompanhando toda a negociação, todo o diálogo, porque somente assim o trabalhador é ouvido, somente assim parece que o trabalhador tem acesso a um diálogo. E a gente continua então abrindo de forma democrática espaço para a empresa também se posicionar. A TV Atalaia é democrática nesse sentido e vamos continuar acompanhando, frisando a informação que a Aline trouxe, aproximadamente 50 motoristas parados nesta manhã, nessa mobilização. Provavelmente algumas pessoas já começam então a sentir essa aglomeração nos pontos de ônibus. 50 aproximadamente ônibus parados, com certeza vai ter algum impacto nessas primeiras horas da manhã.